O que aconteceu, amor? Te liguei várias vezes e não consegui falar com você. Você estava em casa o tempo todo? Fui para Búzios. Eu tava precisando descansar um pouco. É, mas por que não avisou para ninguém? Hã? Todo mundo ficou preocupado. Olha, eu liguei pro seu trabalho e eles não tinham notícia. Sua mãe achava que você tava comigo gay. Eu tava precisando sair sem ter que dar satisfação para ninguém, Fábio. Eu não sou mais criança. É, eu sei. Mas mesmo assim, tem gente que se preocupa com você. Olha, você já foi mais responsável, né, meu amor? Né? Desse jeito, você se relaxa, mas estressa todo mundo, poxa. Desculpa. Desculpa, desculpa. Desculpa. Vem cá, vem. Dá um beijo. Interfone, tá tocando. Você ouviu? Não, não, não ouvi. Tá tocando baixo, mas tá tocando. Não sei. Amiga, dá uma subidinha. Não, não, é que eu não tava aqui. Pode, pode. O Fábio tá aqui, sim. É isso que eu tô querendo evitar. Sobe aqui, depois eu te explico. Sobe, amiga, rápido. Te explico depois. Tá bom. Tá. Beijo.